Olá pessoal, estamos começando mais um programa Saúde em Foco. Mês de maio, mês do enfermeiro. Então, nesse mês, todas as entrevistas são com profissionais dessa área, profissionais enfermeiros, que vêm conversar conosco sobre suas especialidades. Hoje, vamos entrevistar a enfermeira Isabelle Lalia, que é especialista em central de materiais de esterilização, e ela vem para conversar sobre esse assunto aí, que é conhecido, essa central, esse serviço, é conhecido como o coração do hospital. Dali saem todos os artigos hospitalares, os instrumentais, os materiais, que são processados e vão para todo o hospital. Daqui a pouco eu volto para conversar com a Isabelle sobre essa central de materiais de esterilização. Manchas incomodam. Mas existem manchas muito mais importantes para você se preocupar. Como as da hanseníase. Elas aparecem na pele e podem ser avermelhadas, amarronzadas ou esbranquiçadas. E insensíveis ao toque e ao calor. Se achar algum desses sinais, procure uma unidade de saúde do SUS. O tratamento é de graça. A hanseníase tem cura. Hanseníase. Quanto antes você descobrir, mais cedo vai se curar. E para conversar com a gente sobre a importância desse setor, desse serviço tão necessário para uma instituição, seja ela hospitalar ou da saúde pública, eu estou aqui com a enfermeira Isabelle, e ela vem para nos contar um pouquinho sobre central de materiais e esterilização. Isabelle, a primeira pergunta que eu te faço é: como funciona uma CME? Primeiro eu queria agradecer o convite, Manuel, muito obrigado. É um assunto que eu acho de extrema importância, mas como a CME ela fica mais escondida, muitas pessoas não conhecem, muitas pessoas não sabem da importância dela. Então, o Centro de Materiais e Esterilização, ele na realidade é recente. Ele tem atualmente aqui no Brasil uns 40, 50 anos que começou a trabalhar a central. Ela surgiu da necessidade de realizar a limpeza no material. Ela é um setor básico. É um setor básico para o funcionamento do controle de infecção hospitalar. Então, seja ele na área pública ou seja ele no setor hospitalar, a central é aquela unidade que faz todo o reprocessamento do material. Então, a missão da central é fazer o reprocessamento do material para fornecer para os vários setores ou para as unidades de saúde materiais limpos, de qualidade e que não haja risco para o paciente. Agora eu percebo que vem sendo cada vez mais falado nesse assunto, mas durante muito tempo foi meio que até desvalorizado, eu diria. Desvalorizado, né? Funcionário meio como castigo, o serviço de... Eu assisti algumas palestras recentemente e eles falavam assim, o setor que vai lavar louça, mas a gente vem para tentar mostrar, né, Isabelle, essa importância desse setor. Bom, eu quero... Vou subdividir aquilo que seria uma pergunta em três palavras e você fala um pouquinho sobre cada palavra. Tá. Beleza? Limpeza. Limpeza. A limpeza é a base do reprocessamento de materiais. Se eu te perguntar, Emanuel, qual é a atividade base de controle de infecção? Lavagem das mãos. Exatamente. É a mesma coisa da limpeza. A base é a lavagem do instrumental. Se esse instrumental chega para mim, seja um instrumental de curativo, seja um instrumental cirúrgico, né, com bastante sangue, com bastante contaminação, e eu não lavo esse material direito e coloco direto para esterilizar, ele não vai esterilizar corretamente. É a mesma coisa que eu estar com a mão extremamente encharcada de sangue e passar um álcool.
né? Eu não vou ter essa eficácia da esterilização. Então, a limpeza é a base. Eu preciso de água de qualidade, sabão de qualidade e uma escova. Eu preciso conseguir limpar esse meu material 100%. Limpando ele 100%, eu posso continuar o processo para esterilização e para controle de infecção desse meu material. Começamos com limpeza, agora entramos naquela parte de reprocessamento ou processamento. Desinfecção. A desinfecção. Durante muito tempo, utilizava-se a prática de desinfecção de alto nível, que é uma desinfecção onde você utiliza, por exemplo, o ácido peracético, que é um composto químico, para fazer a esterilização desse material. Só que os estudos nos mostram que a desinfecção não é a esterilização. Com a desinfecção, a gente consegue reduzir, sim, a carga microbiana de certos objetos. Então, atualmente, o que a legislação nos traz? Quais são os protocolos da Anvisa? Desinfecção em bancadas, desinfecção em cadeiras, em camas, mas nunca desinfecção de um instrumental que você vai utilizar em uma cirurgia, porque ele não traz ele não faz com que eu tenha 100% de esterilização, que eu não tenha nada de micro-organismos naquele instrumental. A gente teve até um tempo atrás, há uns 5, 6 anos atrás, eu não sei se você lembra, Emanuel, um surto de micobactérias em várias cirurgias plásticas. Uhum. Por quê? Porque não se limpava direito aquele material e colocava ele em uma solução, que na época era o glutaraldeído. O que aconteceu? A má limpeza e a não correta solução fez com que esses micro-organismos se multiplicassem naquele instrumental e o instrumental foi utilizando para paciente criou-se aquele surto de micobactéria. Uhum. Então, hoje em dia, a desinfecção ela é muito importante para artigos semicríticos. Isso, que são artigos que não são invasivos, né? Que não vão entrar dentro do corpo do organismo do paciente. Então, a desinfecção ela é tão importante quanto, mas a gente tem que separar aonde que eu posso fazer a desinfecção e aonde que ela não pode ser aplicada. Beleza. Então, para o semicrítico, a desinfecção. Para o crítico, a esterilização. A esterilização, ela é muito... É um procedimento, assim, que a gente tem que fazer, né? Principalmente com materiais cirúrgicos. A gente, hoje em dia... a gente tem vários tipos de mecanismos de esterilização. A gente tem os mecanismos de vapor, por exemplo, as autoclaves, ou calor seco, que é a estufa, né? Que já está em desuso, mas a gente sabe que em muitos locais ainda utilizam, principalmente unidades públicas de saúde, ainda utilizam a estufa. Existe algum problema em utilizar a estufa? Existe porque a gente não tem a irradiação do calor adequadamente dentro de uma estufa, né? O ideal é a autoclave. Ah, mas aqueles instrumentos que não podem entrar em contato com calor, que são termossensíveis, que a gente chama. Aí a gente tem a esterilização por baixas temperaturas, que é o óxido de etileno ou o peróxido de hidrogênio. Esses dois são esterilizações de alto custo, né? Então, atualmente, o que a gente tem visto em até unidades públicas ou unidade hospitalar é a autoclave, que é a vapor saturado por pressão. Ela é eficaz porque ela consegue realmente quebrar a membrana do micro-organismo, deteriorizar o seu DNA e fazer com que eu tenha um material seguro e de qualidade para estar utilizando no meu paciente. Mas ainda assim, Manuel, a gente precisa tomar cuidado. Não adianta eu ter uma autoclave que não tem manutenção ou eu ter o meu material dentro dessa esterilização e eu não usar nenhum tipo de protocolo, né? Nenhum tipo de cuidado ou colocar esse meu material numa embalagem que não é adequada. Então, tudo isso envolve o ciclo de esterilização. Todo esse processo é multidisciplinar, porque depende lá dos administradores. Com claro toda que certeza. Com competência importantíssima do enfermeiro, a gente já vai falar disso. Com toda certeza. E depende de inúmeros fatores, né? Uhum. E claro, eu acho que vale aqui enfatizar tanto a desinfecção quanto a esterilização, reforçando o que você já falou,
dependente de um processo 100% adequado de limpeza. 100% adequado de limpeza. Né? Então, com acho toda que isso é certeza. É, a limpeza a gente sempre tem que enfatizar. E a limpeza ela também precisa de protocolos. Você precisa de uma água de qualidade para limpar esse material. Não adianta eu estar limpando esse material numa tubulação toda enferrujada que vai voltar sujeira para esse material. Então isso também é muito importante. A gente tem uma legislação relativamente nova de central tem. De materiais. Tem, né? A RDC 15, que ela é de 2012, ela foi sancionada em 2012, mas as unidades tinham dois anos para se adequar. Então em 2014, todas as unidades deveriam estar adequadas à RDC 15. E a RDC 15 ela é muito bacana, Emanuel, porque ela traz muitos detalhes para o enfermeiro da central. Exatamente. Porque às vezes a gente está lá na central, precisa mostrar para o nosso administrador que a gente precisa de uma lavadora mecânica, por exemplo, uma lavadora ultrassônica que vai nos dar uma qualidade de limpeza melhor. Ah, mas isso gera um custo para a instituição, né? Então, com a RDC 15, a gente consegue mostrar para a instituição essa necessidade e o ganho também para a instituição. Porque se eu não tenho material limpo, desinfetado corretamente, esterilizado corretamente, o que, que vai acontecer no paciente? Uma infecção hospitalar. Que é o desafio aí das instituições. Que é o desafio das instituições conter. Porque além, né, dos danos para o paciente, você tem danos para a instituição, porque você tem gastos a mais com esse paciente. Antimicrobiano, aumenta o tempo de hospitalização. Né? Então, não tem nem o que falar. É, não tem muito o que falar, é verdade. Então, tudo essa RDC 15, ela traz toda essa base para nós, mostra desde dos recursos humanos que a gente precisa, da qualidade do ar, da qualidade da água, até as disposições administrativas que a gente necessita dentro da central. A necessidade da utilização de equipamento de proteção individual pela equipe, que é uma coisa importantíssima, me lembrei aqui para a gente pontuar. Ótimo, também. Muito bem lembrado. Adianta eu estar com resfriado, por exemplo, sem uma máscara trabalhando em cima, porque eu faço a limpeza do meu material e dele vai para uma bancada. Nessa bancada eu faço a inspeção para ver realmente se ele está limpo, se todas as reentrâncias ali daquela pinça estão limpas. E eu estou sem a máscara. Aí eu espirro em cima do meu material, eu converso em cima do meu material sem nenhuma proteção, né? Além disso, a gente tem que pensar na nossa proteção também. Cai uma pinça, cai, né, algum objeto pérfuro cortante no nosso pé, ou a gente se corta. Sim. Então é muito importante. Quando a gente mexe com autoclave, a gente mexe com altas temperaturas. Temperatura. Então na hora que abre essa autoclave e sai vapor, ou na hora que a gente pega esse instrumental, ele sai quente. Então tem que usar as luvas de proteção térmica, tem que usar o capote, que é a proteção, né? Então, a central, ela precisa do cabelo preso. A central, ela é como um centro cirúrgico. Eu trabalho com material limpo, eu trabalho com material estéril, assim como eu trabalho dentro do centro cirúrgico. Com certeza. Conversando com você, me deu uma ideia. Eu vou fazer um programa só falando de EPI. Deixa pra mim. Eu acho bacana, Emanuel. Um assunto também relativamente novo e que a gente escuta agora com certa frequência é a segurança do paciente, né? Importante participação da central muito nessa importante, área, né? Às vezes a gente, enfermeiro de central, fica um pouquinho assim de lado, né? Porque o enfermeiro não está em contato direto com o paciente, então ele não precisa ter esses protocolos. Acima de tudo, ele precisa. Porque nós vamos fornecer ao médico, nós vamos fornecer ao nosso colega enfermeiro materiais para uma boa assistência. Então, o protocolo de segurança em central de materiais para o paciente são os nossos indicadores. Existem indicadores de limpeza desse material, que a gente chama de ATP, que são enzimas que mostram que esse material está limpo. Existem indicadores da autoclave, tanto biológicos quanto químicos, que mostram se o vapor está correto, se a temperatura está correta, se a umidade está correta, se a autoclave está chegando no pico dela. Então, esses são os nossos indicadores de segurança para o paciente. Outro ponto interessante é o reuso de alguns instrumentais, né? Existem materiais que são de uso único,
e existem materiais que a gente pode reprocessar. A gente trabalha junto com uma lista da Anvisa, que se chama a lista negativa, que a gente pode e que a gente não pode processar. A gente vê muito material que é de uso único sendo reprocessado. Então, isso é um risco para o paciente também, né? O material fechadinho, usado pela primeira vez, vai para aquele paciente. Aí eu reprocesso esse material. Qual é a qualidade que esse material vai chegar ao uso do meu paciente? Então, se tem uma proibição, tem algum motivo. Essa lista, ela gira muito rápido, assim, sempre tem coisas novas e às vezes tem até objetos que estão lá e que elas saem, né? A gente sempre tem que trabalhar com um princípio assim. Eu consigo limpar, eu consigo inspecionar essa minha limpeza, eu consigo garantir que todo pontinho está limpo e que eu consigo esterilizar, ele está 100% seguro para o meu paciente. Você falou uma coisa aqui, deixa eu te fazer uma provocação. Da tua experiência, você vê muita coisa errada por aí? A gente vê. A gente vê bastante coisa. Tem algumas clínicas que acabam me chamando para fazer uma assessoria, consultoria, e a gente acaba vendo coisas que dá vontade de sair correndo. Existem coisas assim, que são óbvias, que a gente não pode esterilizar e que as pessoas acabam esterilizando. Eu já peguei pessoas esterilizando seringa. Da época, lá de 50 anos atrás. Época lá atrás, onde a central, onde nem existia autoclave, onde nem existia todo esse processo, onde era utilizado formol ainda, né? E pessoas que acabam realmente mandando, como a seringa ela é termossensível, ela acaba derretendo numa autoclave, acabam mandando peróxido de etileno, que são centrais terceirizadas de esterilização. E se a enfermeira de lá não achar nenhum problema, acaba reesterilizando e faz. São múltiplos erros, né? São múltiplos erros. Então, a enfermagem, ela tem que trabalhar muito com isso, né? Não, isso não pode. E bater de frente, porque realmente, às vezes a gente tem algum instrumental, algum produto que a gente até pode reesterilizar, mas existe algum risco. Então, o financeiro, né, vai falar, não, mas custa muito caro, como é que eu vou usar um por paciente? Não. Exatamente. Se está de uso único, a gente tem que usar um por paciente. E tem que cuidar para não infringir essa questão legal. Essa questão legal, com toda certeza. Porque a fiscalização ainda, Manuel, é pouca. Não tem como a vigilância fiscalizar lá você 24 horas esterilizando aquele material, né? Então, a gente tem vários estabelecimentos de saúde, então cabe ao enfermeiro fazer essa vigilância. Que era a próxima pergunta. Uhum. As atribuições do enfermeiro na central de materiais de esterilização. Então, o enfermeiro, ele tem a total capacidade de coordenar uma central de materiais esterilizados. Um problema, a gente vê nas graduações da faculdade muito pouco sobre central de materiais esterilizados. Claro, esterilizar o material a gente vê, mas aqueles pequenos detalhes, o vapor e a pressão não estão batendo. Por que que não estão batendo? O que que isso gera? O integrador não saiu bacana? O ATP não está legal? Qual é a implicância disso, né? Então, o enfermeiro responsável pela central, ele tem que estar se capacitando diretamente. Sempre sai coisa nova, é uma tecnologia assim, que gira muito rápido a tecnologia da central. Então, o enfermeiro tem que sempre estar buscando isso. Outra coisa muito importante é olhar para a equipe. Como você falou no começo, a central, a visão da central é aquele lugar assim, funcionário deu problema? Vai de castigo para a central. E o funcionário quebrou a mão? Vai de castigo para a central, né? Vai lá na central ficar um tempo até ficar bom. Como é que um funcionário com a mão quebrada vai limpar o material corretamente? Ou um funcionário está lá na central por castigo, ele não vai trabalhar corretamente, né? Ele vai trabalhar, vou fazer de qualquer coisa. Não é, a gente tem que ter mão de obra qualificada dentro da central e a gente tem que supervisionar diretamente essa atividade. Porque qualquer erro no meio do caminho, eu posso causar uma síndrome tóxica do segmento anterior, por exemplo, para uma má limpeza, posso causar o biofilme do instrumental. Então, essa é a principal função do enfermeiro da central,
é a fiscalização da rotina e implementação de protocolos. Como é que deve ser limpo, como é que deve ser desinfetado, qual sabão eu uso. A gente tem no mercado vários tipos de sabão enzimático, qual que é o melhor, qual que adequa à minha realidade. A gente tem isso também, né? Às vezes a gente tem uma central, é pequenininha, não tenho muitas condições, eu consigo trabalhar? Óbvio que consegue. A gente não precisa ter uma central de modelo, né, de primeiro mundo. A gente consegue trabalhar com uma autoclave de mesa, com uma pia, com uma bancada. Você não tem barreira física, faz barreira técnica. Isso. Regulariza o fluxo. O fluxo. Capacita a equipe. É bem isso. Trabalha primeiro com material sujo, depois com material limpo e vai indo assim aos poucos. Isso é importante o enfermeiro estar fazendo, montando os protocolos, né, fazendo com que a equipe utilize os EPIs, com que embale o material corretamente, né? Então essa é a principal função do enfermeiro. Participação essencial. Participação essencial, com toda certeza, Emanuel. Dessa tua experiência em central de materiais, se eu te perguntar quais são as perspectivas futuras? Então, as perspectivas futuras são várias, assim. A gente vem agora de congressos e os enfermeiros realmente estão bem engajados a mostrar que a central, ela é um dos pontos principais do hospital, né? A gente já consegue ver aqui no Brasil várias centrais modelos, né, que foram de engajamento dos profissionais de enfermagem. Uma perspectiva é com os materiais de uso único e de reprocessamento. Existem alguns instrumentais que estão na lista negativa que a gente consegue mostrar que não precisam estar na lista negativa. Outros materiais que não estão na lista negativa e que precisam entrar na lista negativa. Então, essa é uma das principais perspectivas das centrais. É cada vez se mostrar mais e mostrar que ela é importante e que ela precisa de recursos, que o hospital tem que investir com força dentro de uma central para ter a qualidade do serviço que ele tanto visa. A expectativa é que a gente possa sempre olhar na prevenção de infecções. Na prevenção de infecções. Sejam de sítios específicos, como urinário, sanguíneo e a infecção de sítio cirúrgico. Com toda certeza, Manuel. Vou te pedir duas dicas antes da gente encerrar. Uma dica a quem já é profissional de central, já que você tem essa experiência. Uhum. E uma dica àquele acadêmico de enfermagem que está começando ali na área e que ainda está meio balançado em relação à sua experiência, ele cai de paraquedas dentro da na central. Então, duas dicas ao profissional, aquele que já trabalha, e ao que daqui a pouco vai trabalhar. Ao profissional que trabalha com central, eu diria, siga forte, né? Tem que estudar, tem que sempre estar se qualificando e tem que batalhar pela qualidade do setor. Porque é o teu setor e a gente tem que defender o nosso setor, assim como a gente defende o nosso paciente dentro do hospital. Porque a gente trabalha indiretamente com o nosso paciente, mas é para o paciente. Então, siga sempre em frente, firme e forte, força, né? Para o acadêmico que caiu na central, eu vou falar que eu caí na central, né? Eu também, primeiro ano quando, do trabalho. Quando eu saí da faculdade, a primeira coisa foi central de materiais e centro cirúrgico. E eu sou suspeita de falar, mas eu acho que são setores maravilhosos da gente trabalhar. São setores que a gente trabalha diretamente com a tecnologia, com avanços tecnológicos, trabalha também com papelada, enfim. Mas é um setor muito gratificante quando a gente vê que o nosso autoclave está lá bonitinho, que o nosso indicador biológico deu certo, que o nosso indicador químico está ok e que esse material, que a gente consegue disponibilizar esse material para os cirurgiões com qualidade e que a gente não tem nenhum risco de infecção aí. Então, para o acadêmico que cai na central, eu digo que vale a pena. E estude, né? Estude. Legislação, sempre de legislação. A legislação, as legislações são as nossas melhores aliadas. Porque não tem como fugir. Tá na lei, tá na lei. Não adianta a gente querer dar um jeitinho que não vai dar certo, né? Eu costumo dizer aos alunos que a gente só sabe o valor da legislação na nossa vida quando a vigilância sanitária bate na nossa instituição. É verdade. E a vigilância sanitária, ela é muito companheira nossa da central Exatamente. De centro cirúrgico. Principalmente do enfermeiro que está ali chefiando e que está com dificuldade,
Então, a vigilância, ela é a nossa companheira direta que vai trazer, vai mostrar para os nossos gestores a importância de estar adequando o nosso setor. Com certeza. Eu conversei com a enfermeira Isabelle. Isabelle, muito obrigado pela oportunidade de estarmos conversando sobre esse assunto que tende a ser cada vez mais falado aí na sociedade e os profissionais e a sociedade como um todo precisam conhecer sobre o Central de Materiais de Esterilização. Com toda certeza. Eu que agradeço, Emanuel. É uma honra falar sobre Central e as portas estão abertas. Se alguém tiver alguma dúvida mais a fundo, a gente não se aprofunda muito, né? Mas quem tiver alguma dúvida pode estar me procurando. Isso aí. É isso aí, pessoal. Estamos encerrando mais um Saúde em Foco. O programa vai ao ar toda quinta-feira, às 22 horas, aqui na TV Araucária. A partir de amanhã, já está disponível lá na nossa página no Facebook, Programa Saúde em Foco, e no nosso canal no YouTube, Saúde em Foco Guarapuava. Eu quero o teu questionamento, a tua sugestão de tema, lá no meu WhatsApp, 42 9927 5216. Eu tenho um monte de abraço do pessoal que está nos acompanhando. No programa da semana que vem eu faço esse roteiro de abraços para todos vocês que estão curtindo, compartilhando e até mandando sugestões para o nosso programa. Na semana que vem eu espero você.